What future does future reserve? These youngsters are sowing seeds of the future called future. The app belongs to the private enterprise, but it's focused on the public interests. It was founded in December 1, 2007, in order to satisfy the need of the formation of skilled hands, being the path that leads to social transformations through education. It was conceived by a group of volunteers, all working in the private enterprise, who decided to create a program that aimed at the professional education. No final do ano passado, a DCDN foi contemplada com o prêmio de melhor projeto de responsabilidade social da América Latina dentro da rede de distribuidores Camis. Para nós, isso é uma satisfação muito grande e mostra a estreita relação de parceria que existe entre DCDN e Instituto de Educação Portal. Obrigado ao Instituto Portal, conte conosco sempre e estaremos sempre juntos. Um abraço e até a próxima. Today, IAP has 3 units in Pacajus, Eusébio and Fortaleza, respectively. Each counting on technical laboratories, computer centers, sports premises and libraries. IAP is a reference in the field of qualification and insertion of labor in the market, in addition to forming social leaders with innovative ideas. The project, Developing Generations, was created in order to form hand in accordance with the Young Apprentice Law. It forms new professionals in for the industry, commerce, building and repair, management, and others. O Instituto de Educação Portal desenvolve, em parceria com a Vulcabras, um projeto de responsabilidade social na formação de jovens aprendizes. Com isso, a gente tem uma contribuição para o trabalho, para o nosso quadro de empregados, para a sociedade, para o convívio com a família, enfim, um projeto inteiramente conectado com o social. Hoje sou uma pessoa completamente realizada, pois o programa Desenvolvendo Gerações abriu várias portas do mercado de trabalho para mim. Agora consigo visualizar a grande importância de ter sido um aprendiz do IEP, tanto que hoje sou facilitador da instituição. IEP has developed a new methodology called Worldly Spaces, which lays cultural foundations, especially in arts. A new environmental, civic, family, spiritual, and social view, study the various workshops sponsored by IEP as a differential aspect. O Espaços Mundo são atividades oferecidas pelo IEP para nós alunos nos mostrar nossos talentos, ou seja, o lado emocional, cultural, interativo. Aprendemos conhecimentos aqui e passamos afora para que outras pessoas possam aprender o que nós estamos vivendo. Os programas de educação do Grupo IEP têm proporcionado ao Grupo Vicunha colaboradores desenvolvidos no ambiente pessoal, comportamental e profissional. Esses aprendizes, eles vêm com todo um contexto social, né? Vêm envolvidos no ambiente social como seres sociais, transformando, aprendendo a transformar e transformando vidas. The globalism, difficult competition, and current market demands force companies into a constant need of renovation and development of its human capital. For this, IEP is constantly engaged in developing new programs. PAC, Constant Learning Program. The objectives of the training program is to create new opportunities in the work market, shortening the distance between theory and practice. IEP's training program has 3 main targets: A. Professional orientation, B. Assistance to the trainee, and C. Specific demand of the company. O Programa de Capacitação em Rede, em parceria com o Poder Público, IEP e empresas privadas, consiste em capacitar mão de obra local e prepará-las para o mercado de trabalho. A Malve, desde quando chegou na cidade de Pacajus, buscou a parceria com o IEP e formamos essa grande rede.
Já formamos mais de 500 profissionais e a maioria destes já estão trabalhando na Malve. Essa parceria com o IEP vem dando muito sucesso e nós estamos observando que as pessoas chegam à empresa mais preparadas. IEP's success is evident in the excellent results reached along their history. In 2010, it was awarded the FIES Medal for being considered one of the 20 best social programs in Brazil in the category Professional Education by Banco Itaú Foundation. In 2011, IEP was awarded by UN's Program for Development of the Nations, UNDN, for their commitment to fight poverty in Brazil. This commendation was given in association with the Legislative Assembly of the State of Ceará. In the ceremony held in New York, IEP was represented by their executive board. IEP counts on a vigorous group of partners, both among private enterprises and governmental institutions. Respect, union, transparency, cooperation, commitment, and social responsibility play vital roles in IEP's life, and each partner is fundamental for the sustenance and achievement of our dreams. Bem, gostaria primeiramente de agradecer a todos vocês que acreditam no IEP, seja através das contribuições financeiras ou da participação no Conselho Estratégico. A grande satisfação que nós temos não é só a geração de emprego e renda para esses jovens, e sim uma verdadeira transformação socioambiental através dos espaços mundos. E eu gostaria de convidar você a conhecer e participar dessa grande oportunidade de transformar o mundo. Have a closer view of the Instituto de Educação Portal. Access the IEP site www.portaliep.com and join us in the effort to transform lives through education. Education does not transform the world. It transforms men, and men transforms the world.